Estamos trazendo aqui mais uma peça para o inverno 2016. Vou trazer aqui para vocês a boina batik. É uma boina que ela tem o efeito caído. O nome batik é em referência ao material que eu irei utilizar, a lã batik da Círculo, que é uma lã linda, que dá o efeito lindo, tá? E vamos começar. Vamos iniciar o trabalho fazendo uma barra em ponto baixo relevo. Vamos fazer aqui 11 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos pular a primeira corrente e a partir da segunda nós iremos fazer pontos baixos. Serão um total de 10 pontos baixos até o final da carreira. Depois dos 10 pontos baixos concluídos, você vai fazer mais uma corrente para subir, vai virar o trabalho e vai fazer mais pontos baixos. Será um ponto baixo para cada ponto baixo. Entretanto, você vai pegar apenas a correntinha de trás de cada ponto baixo. No ponto barra, a gente só trabalha as correntinhas de trás, ok? Vamos fazer um ponto baixo para cada correntinha de trás do ponto baixo da carreira anterior. Concluída a segunda carreira, você observa que ficou uma espécie de relevo aqui na frente. Nós vamos fazer uma corrente para subir, vamos virar e vamos repetir a mesma coisa. Pegando apenas a correntinha de trás, nós vamos fazer mais 10 pontos baixos, um para cada ponto. E nós vamos repetir isso até a gente ter um total de 84 carreiras. 84 carreiras. Pessoal, olha só o efeito que o fio batik dá. Mudando levemente o tom, ficando mais forte ou mais fraco. Muito bonito mesmo. Vamos dar continuidade. Agora nós iremos unir uma ponta à outra. A última carreira de ponto baixo, as correntinhas iniciais. Eu vou fazer o seguinte, você pode unir da maneira que você quiser. Eu vou unir da seguinte forma. Eu coloco a carreira, a última carreira que eu fiz para trás e as correntinhas para frente. Olhem só. Vou vir com a agulha aqui na primeira correntinha e vou buscar aquela corrente, a última alça que eu deixei lá para trás, que aliás eu deixei muito curta e agora tá ruim de buscar. Vou aumentar aqui rapidinho. Certo. Vou puxar essa alça por dentro da primeira correntinha inicial. Vou vir para a próxima correntinha e vou vir aqui pro segundo ponto baixo lá da última carreira. Entretanto, eu vou colocar a agulha pegando apenas a alça que tá à frente, deixando a que tá para trás. E aqui eu vou laçar o fio e vou puxar com um ponto baixíssimo. Vou para a próxima alça aqui, vou pro próximo ponto baixo na parte de trás, pegando só a correntinha da frente e vou laçar o fio fazendo um ponto baixíssimo. Vou repetir. Faça com calma para você não errar, tá? Sempre colocando na correntinha das correntes iniciais e no ponto baixo de trás, pegando apenas a correntinha da frente. E faça isso até o final. Pronto, pessoal, já unimos as duas partes e antes de dar continuidade, eu quero que vocês observem uma coisa. O ponto barra em relevo, ele causa esse efeito. Você pode ver aqui uma parte mais alta e aqui uma parte mais baixa do trabalho. Olha só, fica aqui um efeito sanfonado. Como vocês podem ver, inclusive se vocês esticarem, ele acaba cedendo, acaba tendo uma certa elasticidade, ok? O que que eu quero que vocês entendam? Que nós vamos contar como um ponto a parte baixa e um ponto a parte alta, ok? Vamos lá, vou voltar aqui pro início. Aqui essa costura, ela está numa parte alta. Vou vir aqui e vou fazer três correntes para subir. 1, 2, 3. Vou vir aqui pro próximo ponto. O próximo ponto é na parte baixa, sempre alternando um ponto na parte alta, um ponto na parte baixa, e vou fazer outro ponto alto, tendo assim dois pontos altos. Eu vou fazer o terceiro ponto alto de forma cruzada. Olhem só, vou fazer aqui a laçada do ponto alto e eu vou pro ponto anterior aonde eu comecei, ou seja, na parte baixa que tem antes da costura. E vou fazer aqui um ponto alto. Esse ponto alto, ele vai ficar meio cruzadinho aqui, olha só. Vou pro próximo ponto, que é a parte alta, e vou fazer novamente dois pontos baixos. Um na parte alta e outro na parte baixa.
Já fiz dois pontos altos juntos, então eu vou fazer o terceiro cruzando. E dessa vez, esse terceiro cruzando vai ficar junto ao último ponto alto reto do primeiro par. Olhem só. Vou vir aqui para colocar junto ao último ponto alto. Observe que ele está junto. E aqui eu vou cruzar. Vou para a próxima ponta e vou fazer aqui, próxima parte alta, e vou fazer um ponto alto. E na parte baixa, eu vou fazer outro ponto alto. É nesse último ponto alto aqui, é que a parte cruzada, que o ponto alto cruzado vai ficar junto, tá, pessoal? Olhem só, vou laçar e vou lá para o último ponto alto do par anterior. Colocar junto dele um ponto alto cruzado. Vou repetir, um ponto alto na parte alta, um ponto alto na parte baixa e um ponto alto cruzado que vai ficar junto ao último ponto alto da parte baixa. E eu vou fazer isso por toda a nossa volta. Vamos lá. Estamos chegando aqui próximo do final, olhem só. Aqui, depois de fazer a última cruzada, nós vamos para a parte alta e vamos fazer um ponto alto. O segundo ponto alto vai ficar junto à primeira parte cruzada dessa carreira, olhem só. Ao primeiro ponto alto cruzado. E vamos fazer mais um ponto alto cruzado, pegando o último ponto alto da parte baixa anterior a esse. E aqui a gente fecha na terceira corrente, contando de baixo para cima com um ponto baixíssimo. Pronto. Vamos fazer aqui três correntes para subir. Vamos colocar ponto alto sobre ponto alto, olha só, mais um par de ponto alto, e vamos cruzar novamente. Dessa vez, você vai cruzar colocando esse cruzamento bem em cima do cruzamento anterior da carreira de baixo, olhem só. Aí, a gente vai pular esse ponto cruzado aqui, vai pro ponto alto. Dois pontos altos. Aí, a gente cruza usando esse ponto cruzado que nós pulamos para cruzar sobre ele. Novamente, a gente tem aqui esse ponto cruzado, nós iremos pular ele e vamos pro par de pontos altos seguinte. E vamos trabalhar sobre esse par de pontos altos, mais um par de ponto alto. E na hora de cruzar, a gente vem pro cruzamento, para aquele ponto que a gente pulou, e faz o outro cruzamento. E nós vamos fazer assim por toda a volta e por várias carreiras. Nós vamos fazer isso até a gente encontrar a profundidade da boina que a gente quer. Vai ser uma boina caída, algumas pessoas gostam dela caída mais longa, outra mais curta. Então, você vai fazer isso carreira por carreira até você encontrar a profundidade da bolsa que você acha que tá bom, ok? Vamos dar continuidade para eu mostrar para vocês o resultado até o tamanho que a gente fez. Vamos lá. Agora, você também me encontra no Instagram. Se você tiver um celular com o aplicativo do Instagram instalado, basta você clicar no aplicativo, vir em busca e digitar o meu nome, Bia_JC Ferreira. Clique no meu perfil e me siga no Instagram. Pronto, pessoal, olha só como está a nossa boina. E aqui eu fiz 16 carreiras, ok? Se você quiser a boina mais profunda do que a minha, você pode colocar mais carreiras ou diminuir caso queira o efeito contrário, ok?